aqui tinha esse dinossauro. Na mata aqui existe muitas madeira que viraram pedra. Isso aqui é milhões, milhões de anos. As madeiras viraram tudo pedra. Vocês têm que conhecer. É fantástico. Venha comigo, galera. Estamos aqui na mata, uma cidade onde tudo que era madeira virou pedra. E agora nós vamos mostrar para vocês um dinossauro, né? O réptil dinossauro. Esse é um que nessa região aqui tinha esse dinossauro. Na mata aqui existe muitas madeiras. Nós vamos mostrar para vocês um dinossauro, né? O réptil dinossauro. Esse é um que nessa região aqui tinha esse dinossauro. É que descobriu? Esse toco aí veio da onde mesmo? Nós trouxemos parte, todo em pedaço do, dentro do rio Turupi, uma parte que tem uma cachoeira, onde foi tirada essas. Vem diversos pedaços para nós montar. Chamado Oscar Rede Transamérica. Isso,